na praia. Isso. A esposa, a cunhada, a mulher do Antônio Carlos, o meu cunhado também, e a turma do Fala, Chico. Aqui é um vídeo que eu tô fazendo pra mandar pro Natal Calado pra ajudar o hospital de Barreto. Viu? Aqui na beira da praia. Essa praia aqui está começando agora. Agora o pessoal está arrumando o barco. Viu? Aí. A meninada aqui. Olha as árvores lá no meio da água. Viu? Pescar ali um bicho, não sei se ela vai conseguir. Ela tá querendo dar uma nadada. Dá pra perceber aqui, ó. Entendeu? Fazendo aqui uma sombrazinha pra ver se melhora. Mas é isso aí. Eu vou diminuir aqui o a praia, muita água. Beleza, aqui ainda é água limpa. Água limpa. Lá no que é mais afastado do centro, das praias mais tradicionais. Aqui é mais afastado. Aqui é nada.